Duh. Para, amiguinho, chute, chute. Opa, foi mal, amiguinho. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Bora, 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 bora. Errou! Bora, companheiro! Nossa! Esse litro é foda, mano! Ah, meu Deus, é possível! Tá tudo errado! Ah, não. Algo reto. Ah, não sabia. Ah, não é possível. Toda vez é assim. Bora, bora, bora. Vamos desistir, não. Vamos desistir, não. Go, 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 go. Acabou, acabou. Nice. Ó, passa, ó, passa, ó, passa, ó. Ah, cadê o companheiro? Não tem nem o que fazer eu ali. Tinha ângulo, tinha ângulo. Trago. Completou, amigo. Nice, mano. Olha aí, tá vendo? Salve, GKS, cadê? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tira. Ah, golaço, golaço, golaço. Nossa! Aí sim, aí sim. Era defesa, era defesa. Ó o passe. Nitro.
Ai não, hein? Vou deixar ele aqui mesmo. Deixa o cara aqui de inimigo sinistro. Isso. Olha. Nossa! Ai, meu Deus, o que aconteceu, velho? O cara fez gol contra, mano. Nossa, coitado. Nossa, foi chato, tem que dominar. Bora lá, vamos lá. 4-2, 4-2. Tá dominado, jogamos pra parede. Cruzamos. Ih, tirou. Quase. Boa! Ah, velho, ia fazer um golaço, velho. Cagado, ai cago. Mano, a bola cai certinho no pé do cara. Relaxa, relaxa, ainda não acabou não, é 3 minutos ainda, dá pra fazer bom, uma boa aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eita, time, isso aí. Isso não ajuda, time. Boa, time, isso aí, isso aí que eu quero ver. Lascou pra mim, não tem onde defender aqui. Tem o que fazer aqui. Mexer com a poeta, tá ligado?
E aí, nossa. Mano, não tem... não tem o que fazer, velho. Ah, vamos desistir, o cara quer desistir? Vai, desiste. Próxima. Foda jogar assim, mano, sem ser um cara, sem um amigo pra ajudar. Aí vamos, vai, vamos. Perdeu, começa outro. Bora um trio, trio. Vixe, trio é difícil, hein? Os caras já... ainda mais essa noite, ó. Os caras vai tudo com grupos formado já. Fechado, né? Grupo fechado. Aí, os caras estão fechados. Bora, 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 bora. Nossa, vamos jogar contra o time do chama. Deu bom pro cara lá. O cara lá vai dominar ou vai tocar? Vai... é gol? Ah... explode, explode, explode. Deu. Tem outro time. Cadê aqui? Nossa, não, tá bom, deu bom ainda. Ih, deu quatro caras. Quase. Deu passe. Ninguém no meio. Querido cara. Nossa, aí, aí, não sei como ia dar o chapéu lindo ali. Ah, era a minha ali, mas tá bom. Tá bom ali. Meu Deus. Bateu. Deu pra tirar ele. Nossa, ai, negão. Nossa, velho. Ah, que problema, amigo. Que problema, eu acho. Vai. Ei, Potter, chegou, chegou. Boa, tira, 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 tira. Ai. Nossa, vai chegar o cara lá. Também, também, preciso, também preciso. Vamos. Deu pra dar, deu pra fazer boa, deu pra fazer boa. Vou tentar dar o passe. Não deu. Chutou alguém. Deu passe. Eita. Ah, não. Meu Deus, quase. O cara defendeu bem no finalzinho, velho. Olha o passe do cara que deu. Ui, de novo, mano. Não, ótimo passe, amigo. Ótimo passe. Bora voltar, bora voltar, bora voltar. Tirei ainda. Deu pra tirar. Ui. Deixa, deixa. Nice, mano. De bucha. Pronto, agora passando agora. É, ó, pra alguém aí, não tem ninguém. Tá chutando agora, ó.
Nossa, só um chute agora. Na trave! Quase, quase. Deu quatro agora. Ai, tentei completar. Deu bom ainda, mano. Nossa, nice, mano. Não passa ainda. Oh, obrigado, mano. Mais topper. Vai lá, mais topper. Deu kick, ó. Boa. Seu jogo pra lá, para ver. A China vem aqui. Nossa. Aí tem que vir o Nitro. Boa, viu o Nitro na China aí. Ah, mano. Me deu contrapé. Me deu contrapé. Nossa, que morrer. Ah, metendo contrapé. É foda, não tem como defender. Nossa, mano. Ah, mano. Esse Lúcio aí, o Lúcio, mano. Ele, se tivesse vindo, velho, ele dava. Ele tinha que ter ficado lá, mano. Mas de boa, relaxa. Acontece. Se tivesse ficado lá atrás, ó, tranquilo, mano. Esperava. Problema, problema. Vamos lá, vamos lá. Não acabou, não. Já vou ficar produzindo. Quando o juiz apeta aqui. Até que tem um juiz aqui. Tirou, boa. Deu cara, mais. Tô batendo aqui, né? Nossa, quase, velho. Bora, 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 bora. Ai, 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 velho, quase. Bora, gente, não. Dominei. 10. Nossa, deu passo ainda, cara. Tá bom. É isso. Vem a GG, bem jogado, bem jogado, bem jogado. Bora voltar pelo lobby aqui, arrumar o carrinho, né? Deixa o carro top night. Nossa, gostei disso aqui, hein? Olha! Nossa, que lindo! Não, isso aqui não. Só isso aqui tá bom já. Nossa! Vai me dizer que não é lindo ali. Rapaziada, vamos lá. Vamos começar outra partida. Nossa, ainda foi captura linda, ó. Nossa. Só pedi uma roda bonita, né, velho? Que não tem nenhuma rodinha bonitinha. Boa, pelo menos não pegamos um tipo fechadão. Bora, bora, copiando. Ah, o cara me bateu. Entendi. Vai vir outro chute. Ah, sem problema, meu. Carro errado, mano, aí o dia tem errado. Tá bom. Nossa, aí é foda. Boa, amigo. Tirei. Tira, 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 tira. Ah, enfim, vai assim, agora sim.
É foda isso, tá dando um pancadão desse aí, ó. Calma, calma. Meu Deus, hein? Errei. Tá livre. Gol. Nossa! Ah, velho, ah! Não é possível. Ah, mano, era isso. É azar mesmo, hein? Vai, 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 vai. Nice, moleque. Aí, ó. Mano, obrigado, mano. Eu vi que o cara tava indo e fui também, pra não roubar. Entendeu? Boa, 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 boa. Nem vi esse cara. Esse cara tinha pegado nisso. Eu passe, cadê alguém pra completar? Vamos jogar mais um quadro aqui, comigo. Voltou? Tá. O cara é o, mano, não tinha como não. Não dá pra entender, às vezes você vai certinho, mas o carro vai todo trouxa. Ó, o passe do cara lá. Ah, não tinha ninguém no meio, pensei que tinha alguém no meio, mano. Deixa aqui o cara que tá no goleiro. Tá no gol ali. Vai. O cara foi, mano. O cara não tinha sido. Eu fui com toda a assist, não. Pra fazer um gol dali. Deu bom ainda. Olha o passe que deu. Ah, que meio. Aqui. Ah, achei esse cara. Não, tô de boa. Ah, eita. Deu, vai tirar. Meu Deus, mano. Não tira, tira. Agora é gol. Nossa. Meu Deus. Oh, meu Deus. Tira. Ah não, não é possível, velho. Só tirei então. Para. Tirei, dominei. Não deu pra dominar. Já dá um chutão dali. Tirou. Nossa, nossa, nossa. Ui, quase. Me chutou, mano. Aí é sacanagem de falta. Nossa, deu um passe ainda. Completou, Ai, o cara não foi ainda. Nossa, tira do ultimate ali. Vixe, vai pra prorrogação isso aqui, hein? Eita, o passe que eu dei. Chega alguém, chega alguém, chega alguém. Ah, velho, não, mano. Passou agora. Vai lá. Eita! Ó, deu pro passe do cara ainda, o cara dominou. Deixa que eu completo aqui pro seu amigo.
Explodiu o cara, explodiu o cara. Vai, é agora. 3 contra 2 ainda. Desviou de um. Até o time foi. Tô voltando, tô alertando. Nossa. Deu pra fazer o passe. Gol! Ah, não. Golaço, mano. Aí, ó. Tá vendo? Calma, calma. Vixe. O time inimigo afobou. Acontece. Divertido, bem jogado. Nossa, vou trocar essa roda aqui, né? Não dá tempo, não. Nossa, mano. Pegar aqui outra rodinha, colocar outra rodinha. Ah, tá bonito, hein? Essa ali por quanto? Agora a classic aqui então. Deixa eu ter uma cor bonita aqui, ó. Ah, que tá azulzão. Ficou bonito, só ficou top. Opa! É, mas aí some, né, mano? Deixa o azulzinho mesmo, né? Deixa eu com vermelho ficar bonito, não. Bora abrir, vamos ver se eu ganho alguma coisa aqui. Azul. E a rodinha. Rodinha feia, hein, isso aí. Tá bom. Nossa, as músicas do Rocket League é muito boa, velho. Nossa. E aí, Potter? E aí, Potter, tá indo aí? Tá aí, Potter? Ixi, vamos tirar minha caga do Moto G5S, é meu celular, ó. Vixe! É um sinal, hein? É um sinal, hein? Eu passo ela com a pessoa, ó. Ah, mano. Ai, mosquei. Seu time que deu o. Dá o passe lá pro teammate. Quase teammate. Seu passe. Ninguém vai. Deu retinho pro cara. Aí, ó. Ai, não, mano. Ah, o time tá paradão aí, aí não. Ah, o time tá parado, velho, aí. Ah, sacanagem. É, não deu. Time de paradão.
de bater de esquina pra ir mais forte. Não era pra ter ido, mano. Nossa. Ah, mano, muito baixo, mano. Nossa. O cara tivesse... O cara tá... O time se atrapalhou, velho. Dava pra ter chegado ali e chutava já. Vou voltar, mano. Só fazer gol. Opa! Opa! Ah, mano, olha lá. Era 3 contra 1, mas... Acertei a bola. Nossa. Meu Deus. Oxi. Ele tá trolando. Ai, não. Vai, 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 aqui, ó, pronto, chega. Ô, o outro ficou dando revoltando, revoltando. Eu falei, vai logo, vai logo. Olha lá. Ficou olhando a bola. Vai logo, faz gol, mano. Não tem que perder, não, mano. O tempo aqui é curto. Nossa, quase deu bom, hein. Fui. O cara vai mandar uma dragzinha. Agora vamos desistir, não. Deu passo. Ah, mas chegou uma. Chegou uma partida. Chegou um nitro. Agora que eu fico sem nitro mesmo. Ah, vai sacanagem, mas esse catita tá aí. Sacanagem. Bora, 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 bora. O cara no meio. Opção, eita. Opção, opção. Ah, pra esquerda não, aí não. Ai não. Eita, agora, hein. Não deixa cair, não. Ah. Perdi pro meu celular, olha, matei gente de festa, tá vendo? Mano, vamos X1, que é X1, é garanto, aí eu tenho que, né, tentar ganhar a sola mesmo, né? Vamos X1. Bora no X1. Let's go, let's go, let's go. Vamos ver se no X1 tô bom.
Bom, explodimos pelo menos o cara. Então dá pra trabalhar um pouco aqui. Ó. Opa. Ah, mano. Eu tenho que lembrar que esse carro aqui é baixinho, mano. Tá esperto, tá esperto. Pra cima de mim, não! Ah, mano, não entrou na tela agora. O cara vai ser nisso pra lá, né? Onde vai? Aqui vai. Ah, mano, aí tá sacanagem, velho. Mano, eu nunca tô, eu tenho essas cagadas não, esses caras assim. Kick off. Vamos ver se eu tenho sorte. Ah, mano, aí não. Não fala se é cagado isso aí, não. Não é cagada, não. Não é cagada, não. Não é possível. Ah, tem nitro ainda ali, velho. Não é possível, meu Deus. Afobou, afobou, afobou. Ah, entrada. Afobou, afobou. Bora. Toma. Bora, fi, bora. Tamo no jogo ainda, tamo no jogo ainda. Não existe não. Mano, ele tá sem nitro. Vou deixar ele sem nitro de novo. Deixa ele sem nitro de novo. Ficou sem nitro. Não. Deixa ele sem nitro, né? Fica esperto, né? Ixi, agora ele ganhou. Com o que aqui, ó. Acabei dele. Não. Toma. Acabou. Trovou. Quase, hein? De novo aqui, ó. Outro hall drag? Errou. Bonito. Sabia que você ia fazer isso. É a forma jogada. Joga um pouco. Joga, vai pra frente e depois joga pro lado. Tem muito ainda. Vamos dar um chutão? Chutão. Entendeu. Jogar. Deu bom ainda. Ah, arma. Ah, boa. A gente já come não. Flash, bora. Vou fazer ainda como. Agora eu ganho aqui, ó. Mas né, bola. Aí pro lado da bola aqui. Kick off, ué.
Ele vai estar meio afobado, porque eu tô ganhando. Ele vai ter que vir mais rápido, mano. Senão ele sabe que vai perder por causa do tempo. Deixa, agora eu tomo. Tamo nada! Foba não, foba não! Eita! Nossa, ele quase escorrega ainda. Toma, tomou o rodo. Nossa, deu bom ainda, deu bom ainda. Agora é gol. GG! Ai, que tô. Nossa, GG, mano. Jogou bem, mano, hein? Caracas. Ainda tô na minha MD10 ainda, né, do X1, pra vocês terem ideia, mano. Nossa. Tem que treinar, né? Aí. Se eu for no X1 sem ter treinado, aí. Vixe, vou levar 10-0 aqui. Acho que é gringo, que tá com ping alto assim. Ixi, é gringo, ó. O cara ganhando o kick o APC porque é gringo, mano. Cadê o delay, mano? Ele chega mais rápido na bola. Vai ser embaçado, hein? Deixa pra cá, bati lá. Aí não, mano, aí ó. Isso. Ah, na trave, mano. Tá vendo o cantinho, mas ele chegou ainda. Ai, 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 tá esquerdo demais. Ih, moscou. Já mosquei. Que nada, gol. Beleza! Temos um pro player. Caraca, velho. Aí sim, aí. Vamos, chapéu. Tá bom, deu bom, deu bom. Bora, bora, bora. Só que você quis se prender, mano. Nossa, cara, que sorte, velho. Cortando. Toma. Tendo contra a pedrinha aí. Vixi, esse menino tá com lag. Sinistro. Ficou sinistro. Ficou sem nitro. Volta, volta.
Dominou, dominou, dominou. Opa! Boa! Até errei. Agora ele ganhou aqui, ó. Vem no mito. Vou mandar um Haldrag aqui. Ele nos permitiu? Não permitiu. Olá, Rodrigo Cunha, beleza, mano? Beleza. Beleza? Boa noite. Aí. Deu bom. Seja bem-vindo, Rodrigo. Ah, ele ganhou o Kiro. Agora eu vou ter uma ideia. Tomei nada. Eu sabia que ele queria. Quer fazer isso só pra bater a bola e bater nele de volta. Ele bate em mim, né? Aí bate nele de volta. Acho que não peguei o nitro. Ixi, aí. Ah. Muita volta muito rápido. Vai na bola. Ah, meu carro. Ah, mano, gente. Ah, preciso das vezes lá. Tá bom. Nossa. Ah, não foi, não. Ah, amiguinho desistiu. Pau. GG, mano. Jogou bem, jogou bem. Bem jogado. GG2. Segunda partida ganhada. O amigo era platina, hein? Jogou bem, jogou bem. Ixi, cara, tô... cara, vai ser o torneio. Ai não. Ai não, não é possível, velho. Nossa, aí cagou demais, nossa. Aí teve sorte, teve sorte. Sorte teve no lado dele. Ah, mas não é possível, não vou ganhar nenhum kick off. Fiquei sem nitro. Vou pegar um nitro aqui. Ah.
Nossa, que agressivo, meu Deus. Caraca, velho, o cara ganhou todos os kickoffs. Meu Deus, nossa, esse é sujo. Esse é sujo, meu Deus. Sai da bola nunca esse cara, não é possível, gente. Sai não. Ixi, isso aqui é baltinho. Aleluia, senhor, que ganhou o kick-off. Graças a Deus. Boa, nós, bora. Não desiste não, desiste não. Jamais, jamais. O cara já me bateu umas 300 vezes aqui só. Mais um pra ganhar aqui, ó. Ai, tá bom, tá bom. Vai, vem bater em mim embaixo. E aí, Nico, beleza, mano? Boa noite. Firewall. Ixi, dá um pau nele. Faz uns gols nele. Firewall joga muito, né? É difícil, hein? Eita! Ai, boa! Parou o jogo, hein, mano? Eu queria ter a oportunidade de jogar com ele, ou pelo menos contra, né? Você quer perder, mas né, pelo menos né, tá jogando com ele, mano. Né? Joga demais o Parou, nossa! Eita! Aí não, volta! Ele vai jogar pra esquerda. Sabia. Errou. Ai, que sorte. Pera aí, mano, já respondo. Nice, mano. Qual a parte de jogador, mano, que eu tenho essa aqui? Mas qual, o nome tá escrito Super Astro ou esse negócio tá o Dima que tá querendo dizer? Qual você tá querendo dizer? O nome ou essa faixa aí mesmo? Se for essa faixa é porque na temporada passada eu peguei Dima, mano. Aí eu fiquei com essa faixa aí, entendeu? Errei. Vou voltar pra voltar. É, mano, a faixa é o Dima, né? Porque eu peguei o Dima e por isso que eu consegui pegar essa faixa. Tipo, se você pegou prata na Ranked, você vai pegar a faixa de prata, entendeu?
Você pegou ouro, aí vai ser de ouro, aí platina, aí Dima, que é essa, aí tem o champion. Entendeu? Faz tempo que você joga Rocket League, mano? GG, terceira. Não, mano, então, eu acho que, tipo, assim... Que foi como a Epic Games comprou o Rocket, né? Aí quando acabou a temporada, acho que era a temporada 7, se eu não me engano. Aí foi pra primeira, né, de novo, porque como a Epic Games comprou, aí eles fizeram a primeira temporada, né? Aí dessa troca você, aí, tipo assim, tava diamante, né? Acho que era a temporada 7. Aí deu essa troca pra primeira temporada, aí você ganhou a faixa, entendeu? Tipo, quem tava champion pegou a faixa champion, entendeu? Aí vai. Mas eu não sei se tem como pegar ainda de novo, entendeu? Não sei se tem como. Mas se for do jeito que eu tô pensando, quando acabar essa temporada, e vamos supor se tá platina ou diamante, que nem eu ali, quando acabar essa temporada, você pega, entendeu? Essa faixa. Aí você vai pegar ela. Deve ser assim. Quando você acabar essa temporada, você vai pegar a faixa, entendeu? Qual rank você tá? Amanhã eu vou tentar alguma coisa. Ah, o Jim. Boa, mano. É isso aí, mano. Não existe não, hein? Eu já perdi várias aqui, mas. Não existe não, mano. Eu jogo pra me divertir, né? Eu gosto do jogo. Ah, cara esperto, pegou nisso. Ah, mano, mentira que ele pegou ainda eu no ar. Ah, não, cagou. Cagou demais. Sorte, hein? Dá pra pegar um litro aqui rapidão, ó. Jogar pra cá. Peguei um litro aqui pelo menos. Cagou. É foda. Não existe não. Você joga duo, é solo ou 3v3n? Se tiver ainda aí. Ai, ai, é isso aqui. Isso, é difícil. O cara não sai da bala. É, mano, ele ganha todos os kick-off, velho. Meu Deus, não ganhei nenhum kick-off. Sai da bola. Ah, mano, olha aí esse cara, velho. Olha aí, tá vendo? Aí, ó, tomou gol. Ai, meu Deus. Puta afobado, mano. Calma, jovem. Fugiu à toa. Vai ganhando kick off, que eu tô ligado. Jesus, mas esse cara não sai da bola. Só vamos.
que dá, amigo. Sai da bola, tá da hora, amigo. Isso que dá, mano. Graças a Deus, tem um. Errei! Errou! Nossa, velho. Agora vai fazer gol. Mano, que cara chato, velho. Meu Deus, não sai da bola. Tem que terminar com chave de ouro. Beleza! Nice, nice, agora é gol. Acho que eu ia errar, não foi? É bom, é bom, é bom. Ah, meu Deus. Ah, tá bom. Tá bom. O cara sem isso consegue fazer isso. Nosso amiguinho tá bravo. Relaxa, relaxa, bora. Aí, ó. Toma. Opa! Quitou! É isso! GG! 4 vitórias seguidas, velho! Nossa! Tudo sofrido, mano! Todos jogaram bem, mano! Nossa! Então é isso, galera! Essa foi a live de hoje! Joguei um BF4 lá mais 2 partidinhas! Um pouquinho, né? Mas logo logo eu vou fazer mais live de BF4, né? Porque eu gosto! E é bom, né? Nostálgico! De Rocket League também. E vou começar também a fazer mais live de Apex, né? Ranked, né? Com o time lá, né? Que é o Potter, o Barrel. Acho que vocês devem conhecer, quem assistiu. Então é isso, gente. Obrigado aí pela companhia. Valeu.